them a hard time. Boa sorte e navegue bem. Concentre fogo no alvo designado. Concentre fogo no alvo designado. Muito agradecido. Torpedos a este bordo! Impulso do motor ativado.
torpedos a este bordo. Gerador de fogo. Impulso do motor desativado. Cortina de fumaça ativa. Cruzador inimigo Obrigado! Todas as estações precisando de disparo de suporte. Confirmado! Muito agradecido! Todas as estações relatando a posição de um alvo estratégico. Confirmado! Torpedos a bom bordo. Torpedos a bom bordo. Muito agradecido! Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Entendido. Obrigado! Nós fomos detectados. Impulso do motor ativado. A batalha termina em 5 minutos. Afirmativo. Thank you.
agradecido. Todas as estações precisando de disparo de suporte. O inimigo está prestes a vencer.